Olá, seja bem-vindo. Dia 29 de maio, 11 horas e 30 minutos, e começa agora o Notícias de Jacareí com as principais informações da nossa cidade. Lembrando que você pode acompanhar nossa programação aqui no canal 39.2, no 12 da NET e também em nossas redes sociais. E a edição de hoje começa com a atualização do número de casos do novo coronavírus aqui em Jacareí. Até o momento, a Prefeitura informa que temos 165 casos confirmados de Covid-19, um aumento de 9 casos de ontem para hoje. 12 estão internados até agora, 1 em UTI de hospital público e 11 em hospital privado, sendo 6 em UTI. O número de casos descartados, que são aqueles que se enquadram nas definições estabelecidas pela OMS, mas deram resultado negativo, aumentou, chegando a 385. E ainda aguardam os resultados do exame, 212 casos. Lembrando que os números são atualizados diariamente nos canais de comunicação da Prefeitura e também aqui na TV Câmara. O estado de São Paulo pretende flexibilizar a quarentena a partir da próxima semana. Nós conversamos com o prefeito Isaías Santana, que também é o presidente do CODVAP, o Consórcio de Desenvolvimento Integrado do Vale do Paraíba. Ele nos traz mais informações de como a nossa cidade será impactada. Vamos acompanhar. Primeiro, são dois os critérios fundamentais que a gente tem que sempre lembrar. O crescimento do contágio. Você precisa chegar num ponto de equilíbrio. Esse ponto de equilíbrio significa a perda da força e, portanto, nós já percebemos que o número de contágios por dia já está diminuindo, portanto, não estamos mais na fase de crescimento. Nós atingimos isso há 7 dias. Nos últimos 7 dias, o fôlego do contágio diminuiu mais da metade. Então, significa que nós já estamos chegando no ponto alto de contágio e depois começa a queda. E o segundo dado muito importante é que nós não esgotamos a capacidade hospitalar da cidade nem da região. Que da nossa região de São José dos Campos, que abrange Jacareí e Caçapava, nós nunca tivemos mais do que 30% dos leitos de UTI e menos de 30%, algo em torno de 22% da rede de internação, de enfermaria. Então, esses dois parâmetros só estamos conseguindo graças à adesão da população ao isolamento. Essa é a medida mais eficaz para a gente não ter um contágio excessivo. Diante desses dois cenários, então é possível já começar a pensar na retomada de atividades que não irão comprometer esses dois fundamentos. O prefeito disse ainda que o decreto municipal que dá as diretrizes para a volta do comércio será publicado hoje, dia 29. O estado será dividido em 5 fases. Nós já estamos na segunda fase. Nessa segunda fase ficaremos durante 15 dias observando a evolução desses dados e do comportamento da população. Mais do que a fiscalização, que será a cargo da guarda, da vigilância sanitária, da polícia militar, é muito mais importante a conscientização e o comprometimento de quem vai abrir o seu estabelecimento. Nesse primeiro momento, abrirão todos os escritórios, todas as atividades da área imobiliária, todos os profissionais liberais, todos os comércios de todas as atividades de todos os gêneros. Exceto, continuam as mesmas regras, alimentação, mais 15 dias com as mesmas regras. É possível que, ao avançarmos para uma terceira fase, mudem as regras de alimentação, mas no momento não serão mudados. Como também não haverá mudança nos tradicionais academia, salão de beleza e cabeleireiro, que teve bastante barulho nos últimos dias. Essas regras para eles continuam as mesmas coisas. Todas as atividades devem respeitar o limite máximo de pessoas dentro dos estabelecimentos. E o horário de funcionamento também será diferente do horário comercial. Ainda existe a intenção de não abrir o comércio aos sábados, domingos e feriados. Em relação à economia, o prefeito afirma que o município enfrenta e enfrentará um ano difícil. O presidente da República ontem sancionou a lei que restabelece um pouco o orçamento dos municípios. Não é tudo aquilo que nós deixamos de arrecadar, mas é um fôlego, é parte daquilo que foi arrecadado em 2019, que foram frustrados. Nós sabemos que até
o início de agosto, o ICMS e o ISS, que são os dois tributos que mais financiam os serviços municipais, dependem da atividade econômica. Então, se há retração da atividade econômica, na mesma proporção, ou às vezes em proporção maior, há a redução do recolhimento de tributos. Nós estamos aí com apoios do governo federal, com apoio do governo estadual, sobretudo voltado para o enfrentamento à Covid, e essas medidas do governo federal que irão ajudar os municípios a ultrapassar essa fase muito difícil. Mas não teremos um ano tranquilo e nós estamos já preparados para o funcionamento do que é essencial e as obras apenas aquelas que têm financiamentos específicos. Não vamos fazer nenhuma besteira, porque precisamos terminar o ano pagando as dívidas, as coisas funcionando e não atrasando salário do servidor e não atrasando fornecedores de serviços essenciais. E por fim, Isaia Santana relembra a importância da conscientização de toda a população. Último recado para a população é que nós precisamos continuar conscientes de que teremos 2 meses de convivência com o vírus crescendo. Não há ainda uma sinalização óbvia de que ele vai cair, o contágio. Portanto, só saia de casa quem precisar, evite aglomeração e se proteja usando máscara. Enquanto não acharmos uma vacina para combater essa pandemia, você é o único responsável para se proteger. Recado dado, então, do prefeito. A Secretaria de Meio Ambiente está cadastrando até amanhã, dia 30, os interessados em adotar animais de grande porte que são resgatados das ruas. O edital com todos os critérios para adoção foi publicado no Boletim Oficial do Município no último dia 22. Os animais adotados somente poderão ser utilizados para montaria, desde que obedecidas as condições e as regras de bem-estar do animal, sendo vedado o uso para tração ou qualquer outro tipo de trabalho. Também não poderão ser vendidos, doados e nem abandonados de qualquer forma, com pena de responsabilidade civil e criminal ao adotante. O projeto de lei do prefeito Isaia Santana, que foi aprovado pelo Poder Legislativo em meados de abril, garantia um auxílio emergencial para trabalhadores ambulantes. O projeto uniu esforços da Secretaria de Desenvolvimento Econômico e também de Finanças. As últimas parcelas estão sendo pagas esta semana e a previsão é que essa classe de trabalhadores volte a atuar semana que vem. Sim, duas parcelas de R$ 154,00. A primeira paga a partir do dia 20 de abril. Já completamente paga, e a segunda já paga a partir de 20 de maio, está sendo paga atualmente. Principalmente esses trabalhadores que estão na categoria de comércio, né, vão poder começar a exercer suas funções a partir de segunda-feira, com todos os cuidados, com todos os protocolos. O assunto agora é Câmara Municipal e você vai acompanhar um pouco do trabalho dos vereadores que eles realizam aqui diariamente. Primeira informação do vereador Fernando da Ótica Original, do Partido Republicanos. Ele faz indicação por manutenção permanente numa via lá no bairro 22 de abril e também no 1º de maio. Segundo o vereador, essas vias estão aí em situação precária e precisa de uma manutenção. Próximo vereador, a gente acompanha então informações do Rodrigo Salomão, do PSDB, que indicou à prefeitura que sejam realizadas rondas pela Guarda Civil ali no bairro do São Silvestre. E por último, hoje a gente acompanha o pedido de uma indicação, na verdade, da vereadora Sônia Patas da Amizade. Ela faz indicação a serviços de manutenção em diversas zonas aqui da nossa cidade. Segundo ela, ela tem observado a necessidade dessa manutenção e por isso essa indicação, vereadora Sônia Patas da Amizade, que agora faz parte do partido do PL. Lembrando que outras informações do Poder Legislativo você acompanha no jacareí.sp.leg.br. A quarentena trouxe para todos nós uma nova realidade, ficar em casa o máximo de tempo possível, mas junto com essa nova rotina, equilibrar a saúde emocional se tornou um desafio. Nossa equipe conversou com uma psicóloga que nos traz dicas de como diminuir a ansiedade. Sem dúvida, a ansiedade e a depressão são doenças que merecem uma atenção importante nesse momento que a gente vive. As pessoas com esse diagnóstico não parem, não interrompam seus tratamentos de jeito nenhum. Mantenham o seu contato com os profissionais,
né, da terapia medicamentosa, psicológica, e a gente tem orientado para quem não tem diagnóstico também a prevenção, né, que é a partir da aceitação, que não significa gostar ou aprovar a situação, mas significa estar consciente que ela é real, né, ou não fazer de conta que ela não existe. A partir dessa conscientização, criar uma programação juntamente com aquela que é fundamental, as tarefas domésticas, as tarefas de trabalho para quem está trabalhando, eu colocar atividades que eu gosto de fazer, que me são prazerosas, que talvez eu não tenha tanto tempo fora dessa situação, brincar mais com os filhos, né, com os animais de estimação, uma leitura, lembrar que isso é individual, que é recurso para um, não é para outro. Então, o que for recurso para você, né, de cozinhar, de leitura, de atividade física é fundamental, movimentar o corpo, né, seja qual for a sua, aquela que você se encontra, né, um yoga, um treino de ginástica, um alongamento, e ficar longe das notícias demais, né, o constante contato com o assunto. Então, buscar informações, porque não pode ser alienado como cidadão, eu buscar informações em boletins oficiais, em canais de confiança, né, e cuidar de si mesmo, cuidar de quem ama e, se puder, ficar em casa. Cuidar de si mesmo, cuidar de quem ama, tá aí o recado da psicóloga Lucimara. Bom, mudando de assunto, o pagamento do auxílio emergencial continua. A Caixa Econômica Federal vai acreditar hoje o benefício a 1,9 milhão de trabalhadores beneficiários do Bolsa Família, cujo NIS termina em zero, e também a segunda parcela para 600 mil trabalhadores do novo lote de aprovados do benefício, que são nascidos em dezembro. Lembrando que a partir de amanhã, dia 30, a Caixa começa a liberar os saques em dinheiro e também as transferências para os trabalhadores que receberam a segunda parcela do auxílio por meio da poupança digital do banco da própria Caixa. Mais informações você consegue conferir pelo aplicativo do auxílio emergencial ou também pelo site auxilio.caixa.gov.br. As consultas médicas oferecidas nas unidades básicas de saúde continuam acontecendo aqui em Jacareí, porém com algumas especificações. Em meio à pandemia da Covid-19, a orientação dos profissionais de saúde é para que as pessoas fiquem em casa e procurem hospitais apenas quando realmente necessário. Afinal, as unidades de saúde podem ser um dos principais locais de contágio do coronavírus. Na unidade de saúde da família do Parque Brasil, conversamos com a assessora de atenção básica da Secretaria de Saúde, Joyce Monteiro, para entender como estão os atendimentos. As consultas nas unidades básicas de saúde aqui do município, elas seguem ocorrendo. Claro que a gente está priorizando alguns casos, ou seja, aquelas gestantes que precisam ser acompanhadas ao decorrer da gestação, as crianças até 1 ano que precisam de acompanhamento inicial no seu desenvolvimento, diabéticos, hipertensos que estão descompensados, que precisam de algum cuidado em saúde, que se agravar, precisarão ir para o hospital, eles podem estar vindo também à unidade. Mas a gente orienta que, se você tem aquela consulta de rotina anual, sabe, que você faz todo ano, não tem nenhum agravamento, que você permaneça em casa. No caso de idosos, os mais afetados no grupo de risco da Covid-19 fiquem em casa e peçam para que algum parente ou pessoa mais próxima vá até as unidades de saúde em seu nome. Mesmo a renovação de receita ou agendamento de consulta pode ser feito por responsáveis. O agendamento de consulta está sendo realizado presencialmente. Então, assim, se você precisa de uma consulta, de um encaminhamento, você pode ir até a unidade de saúde mais próxima do seu domicílio e passar pelo acolhimento e agendar essa consulta. É válido falar também que algumas consultas, alguns casos acabam chegando aqui na rede pela ação dos agentes comunitários de saúde, que estão nas ruas fazendo educação em saúde, tratando do Covid, e acabam passando na sua casa. Se você tem uma demanda, é interessante que você sinalize para o seu agente comunitário e ele traga esse caso para o posto de saúde. Se você está no grupo de risco, não saia de casa. Neste momento é essencial diminuir o contágio. Se tiver dúvidas, ligue para o posto de saúde mais próximo. Agentes comunitários de saúde da família continuam visitando os bairros da cidade. Em casos especiais, os médicos podem realizar o atendimento domiciliar. A Fundação Cultural de Jacareí lançou no último dia 22 um edital inédito de premiação
voltado para os artistas que desejam registrar suas obras de modo audiovisual e, claro, também pretende auxiliar financeiramente essa classe durante esse momento de pandemia. E eu convido os artistas da cidade para se inscreverem no nosso prêmio. É um edital inédito via Fundo Municipal de Cultura, que é Conexão, Artes e Saberes, Casa. Nesse momento de pandemia, em que a campanha principal é que quem puder, que fique em casa, a gente fez esse trocadilho no título para fortalecer essa campanha, mas a campanha principal é garantir com que chegue algum subsídio, algum recurso para o fazer artístico na sua diversidade de linguagens, expressões e manifestações. Então, é um prêmio aberto para todas essas linguagens, para todas as expressões. Pode ser música, pode ser teatro, pode ser contação de histórias, pode ser artes visuais, enfim. Está aberto para as culturas populares ou mais contemporâneas. E a nossa proposta é fortalecer, nesse momento de pandemia, com que chegue alguns recursos na ponta para os trabalhadores da nossa área artística e cultural. Então, além do valor em dinheiro, desse prêmio, a gente também dá um suporte de estrutura, porque a nossa proposta é que as expressões, essas linguagens, elas se manifestem e sejam registradas por uma equipe profissional do audiovisual. Então não serão lives, e sim vídeos que depois passarão por uma edição, montagem, e é aí depois é que eles vão ao ar para o público pelos meios digitais. Então a gente dá um apoio para o artista no sentido do valor do recurso, mas também na estrutura técnica profissional para que o produto seja da melhor qualidade possível, tanto para o artista quanto para a população em geral poder prestigiar esse acervo audiovisual que fica registrado para a história. Interessante essa decisão da Fundação Cultural de poder proporcionar aos artistas que foram os primeiros a pararem de trabalhar durante esse momento de pandemia e são provavelmente os últimos a voltarem. Então, lembrando, reforçando, as inscrições vão até o dia 6 de junho, sexta-feira que vem, e devem ser feitas na plataforma de inscrições divulgadas no site da Fundação Cultural, que você vê aí na sua tela. Então, lembrando, até sexta-feira que vem, um edital mais simplificado para todo mundo justamente poder participar. E a gente fica por aqui, lembrando que mais informações sobre o Poder Legislativo você confere no nosso site, o jacarei.sp.leg.br, e atualização sobre o novo coronavírus você acompanha no portal de informações da Prefeitura, o jacarei.sp.gov.br. Uma ótima tarde para você, bom final de semana, se cuide!